And Larry could read it out. Isaías 28:16. Por isso diz o soberano Senhor: eis que ponho em Sião uma pedra já experimentada, uma preciosa pedra angular para alicerce seguro. Aquele que confia jamais será abalado. Amen. So this is talking about the Lord Jesus Christ. Amém. Então esse verso fala a respeito do nosso Senhor Jesus Cristo. And God the Father says. E o Deus o Pai foi quem o disse. That He has laid a stone in Zion. Ele disse que colocou uma pedra em Sião. As a foundation. Como o fundamento. On which a foundation is something on which you build. Um fundamento é algo ou é algo no qual tu edifica uma casa. This foundation. Este fundamento, according to this verse, de acordo com esse verso, is a tested stone. É uma pedra experimentada. A tested stone, uma pedra experimentada. When something is valuable, quando algo é valioso, it must be tested. Ela precisa ser experimentada. All precious diamonds and gold and silver. Todos os preciosos diamantes, ouro e também prata must first be tested. Precisam primeiro ser testados. People will not buy unless it has passed the test. As pessoas não comprarão a não ser que tenha passado pelo teste. And I've noticed in many shops in Dublin. E eu percebi em muitas relojarias em Dublin. If I hand them coins or a 5 euro or a 10 euro, que se eu der a eles moedas ou 5 euros ou 10 euros, they do not test this money. Eles não vão verificar se o dinheiro é real. But when I hand over a 50 euro, mas se eu der uma nota de 50, it is immediately tested. Eles imediatamente vão ver. Because it's valuable. Porque é valiosa. Because it's costly. Porque ela é mais preciosa. And the Lord Jesus Christ is a tested stone. E o Senhor Jesus Cristo, ele é uma pedra testada, experimentada. Amen. He has passed every test. Ele passou por todos os testes. And what God is saying here. E o que Deus está dizendo aqui. If you want a savior. Se você quer Salvador. If you want to be saved. Se você quer ser salvo. If you want to know that you'll spend eternity in heaven. Se você quer ter certeza de que passará a eternidade no céu. There is a savior. Há Salvador. Who has been tested. Que foi experimentado. Again and again. De novo e de novo. By billions of people. Por bilhões de pessoas. And he has survived every test. E ele sobreviveu, ele passou por todos os testes. The Lord Jesus Christ. O Senhor Jesus Cristo. We are not ashamed of the gospel of Christ. Nós não nos envergonhamos do evangelho de Jesus Cristo. We know there is no other savior than him. Nós sabemos que não há outro salvador a não ser Cristo. God has sent one son into this world. Deus enviou filho a este mundo. To be the savior for mankind. Para ser o salvador da humanidade. And he passes every test. E ele passou por todos os testes. He is faithful. Ele é fiel. He is a wonderful savior. Ele é salvador maravilhoso. He not only begins a work in a person. Ele não só começa um trabalho em uma pessoa. But he continues it. Mas ele continua. Until he finishes the work. Até que ele finaliza, termina o trabalho. And brings that person safely to heaven. E então traz essa pessoa salva e sã ao céu. He's a tested stone. Ele é uma pedra experimentada. I love him tonight. Eu amo nesta noite. Do you love him? Você o ama? Is he precious to you? É ele precioso para ti? This tested stone. Essa pedra experimentada. The apostle Peter called him precious. O apóstolo Pedro chamou de preciosa. He says he is a tested stone, but he's also precious to the people of God. Aqui ele diz que ele não é só uma pedra experimentada, mas é também preciosa para o povo de Deus. That's why you are here tonight. E é por isso que tu está aqui nesta noite. Because this bread and wine is precious to you. Porque este pão e este vinho são preciosos para ti. It speaks of the precious blood of Jesus. Fala a respeito do precioso sangue de Cristo. The blood he gave, he sacrificed. O precioso sangue que ele derramou em sacrifício. To wash you clean from every sin. Para lavar de todos os seus pecados. Jesus is a tested Jesus stone. Jesus é uma pedra experimentada. A tested stone. Uma pedra experimentada. Amen. Amém. When he was on this earth. Quando ele estava aqui nesta terra.
The devil came. O inimigo veio. And tempted him. Satanás veio e o tentou. The Spirit led Jesus for 40 days into the wilderness. O Espírito levou e guiou Jesus por 40 dias no deserto. And he was tested. E ele foi testado. By Satan. Por Satanás. Satan had defeated every child of God before. Satanás até então havia derrotado todos os filhos de Deus. Abraham, Isaac, Jacob, Abraão, Moses, Isaac, Jacó e Moisés. David, Davi. He had caused them all to sin. Ele causou que todos pecassem. Adam, Eve, Adão e Eva. Noah, Noé. All is written about them in the Old Testament. Sobre todos eles está escrito no Antigo Testamento. They all failed. Todos falharam. But then God sent His champion. Mas então Deus enviou seu campeão. The Lord Jesus Christ. O Senhor Jesus Cristo. And Satan tested him. E Satanás o testou. Satan tempted him. Satanás o tentou. For 40 days and 40 nights. Por 40 dias e 40 noites. Jesus was alone. Jesus estava sozinho. But he stood and faced Satan. Mas ele permaneceu de pé e encarou a Satanás. And he defeated him every time. E ele o derrotou em todos os momentos. By saying it is written. Dizendo está escrito. He used the power of the word of God. Ele usou o poder da palavra de Deus. And he defeated Satan every time. Derrotou Satanás todos os momentos. Jesus was tested. Jesus foi testado. And he survived every test. Mas ele sobreviveu e passou por todos os testes. The Pharisees. Os fariseus. And the Sadducees. E os saduceus. The experts in the law of God. Os experts nas palavras de Deus. They came and examined him. Eles vieram e examinaram a Jesus. They tried to trick him. Eles tentaram colocar no canto da parede. They tested him. Eles o testaram. But every time. Mas todas as vezes. Jesus said, "It is written." Jesus disse, está escrito. It is written. Está escrito. He knew the word of God better than they did. Ele conhecia a palavra de Deus melhor do que aqueles homens. He knew how to use the word of God. Ele sabia como usar a palavra. And he survived the test. E ele passou pelo teste. He's our champion. Ele é o nosso campeão. He's our Lord. Ele é o nosso Senhor. He's our King. Ele é o nosso rei. He's our Savior. Ele é o nosso Salvador. He's the Son of God. He's God the Son. Ele é o Filho. He's coming in glory. Ele vem em the glória. Lord Jesus Christ. Senhor Jesus Cristo. The tested stone. A pedra testada. You can trust him. Você pode He will never let you down. Você pode He will never disappoint you. Nunca you will never be ashamed. Você nunca If you trust the Lord Jesus Christ. Você confiar no trust Senhor in Jesus him. Cristo. Confie for your salvation. Para a tua salvação. We must all face death. Nós todos enfrentaremos the last enemy. O nosso último inimigo. Death will come. A morte virá. But those who have the Lord Jesus Christ. Mas aqueles que estão no Senhor Jesus Cristo. Can look death in the eye. Eles podem encarar a morte. And they can die victoriously. Eles podem morrer vitoriosamente. Because they know Jesus saves completely. Jesus Cristo salva. Jesus saves completely. Jesus salva. Fully. Totally. Por completo. Jesus died for Jesus every sin. Morreu por todos os pecados. Every sin. Por todos os His pecados. Blood washes clean every o sin. O seu sangue nos lava de todos oh, os pecados. Oh sinner. Ah, pecador. Trust in Jesus Confie tonight. Confie em Jesus Cristo. He is the tested stone. Ele é a pedra experimentada. You will never be ashamed. E você nunca se envergonhará. Of your Lord. Do teu Senhor. And your Savior. E do teu Salvador. I love him tonight. Eu amo nessa noite. Let's take the bread and the wine. Vamos tomar do pão e do If vinho. You're a Christian. E se você é um cristão. And praise your wonderful God. Então glorifique, exalte teu maravilhoso Deus. Exalt him. O exalte. Worship him. Glorifique-o. In spirit and in truth. O adore em espírito e em verdade. Give your all in worship. Dê o teu tudo a ele. Bow before him. Se dobre diante dele. He's here tonight. E ele está aqui nesta noite. Amen. And he is worthy. E ele é digno de todo louvor. Amen. Let's pass out the bread. Amen.